não! O Baby Bobs virou um zumbi! E parece que ele adora zumbis, até esse urso está com o olho vermelho! My God! O que o Baby Bobs pretende fazer comigo? Essa é a creche dele! Era pra ser algo divertido e o quê? As plaquinhas dizem room? Ai, eu já sei, eu vou salvar os ursos! Isso! Eu sou o Super Marinho, herói da natureza, e vou salvar todos os ursinhos! Que beleza! Ha, o Baby Bobs pode ser azul, amarelo, roxo... Ih, ele tá verde! Qualquer cor! Mas eu não tenho medo dele! Eu vou fugir dessa creche assustadora! Que ele tá fingindo que era bonzinho. Mas eu sei que ele é malvado. Oh, olha o tamanhão dele! Ele é gigante! Ai, ele achou que eu era um brinquedinho, um urso de brinquedo. E queria me colocar como decoração igual esse urso aqui. Mas eu não vou ficar. Eu vou aproveitar os brinquedos e sair voando daqui! Olha isso! Ele até tinha montado um parkour! Que coisa mais incrível! Olha minha sombra gigante! Mal sabia ele que eu ia poder escapar daqui! Eu nem sou de brinquedo! Eu sou um exa, herói da natureza, Super Baren, que beleza! Ha, olha, esse joguinho eu gosto de montar e desmontar, ele é muito divertido! Agora, cuidado, Super Baren! Isso, mais um ursinho, já salvei dois! Ai, eu tô me sentindo um verdadeiro super-herói! Mas o que está em perigo por aqui é a minha própria life! Essa não! Que dificuldade dificultosa! Ele mordeu a orelha do urso? Então a coisa é mais séria do que eu pensava! Uou! Consegui um tiro de canhão! Pô! E aí ele não pode mais vir atrás de mim! Eita, que maravilha! Aí sim, hein? Passei pro outro lado e ele nem pode me pegar! Boa, Super Body! Agora, ixi, vou aproveitar que ele tá distraído vendo... que isso? Vendo um aviãozinho e vou sair desse lugar! Tá arrepiando meu... Pelinho, como é que ele tá aqui dormindo? Shhh, ali diz, shhh, que ele tá dormindo. E pra que tanto berço? Será que é uma fábrica de zumbi? Deixa eu ver se ele tá dormindo mesmo. Ai, ele tava! Eu vou passar bem quietinho, gente. Não faça barulho, pelo amor de Deus. Para de falar. Ele ouviu vocês falando. Ah, não! Agora, ó, viu? Quem sofre sou eu. Ó, você ficou falando e agora o Baby Bob está atrás de mim. Ai, socorro! Eu estou em perigo. Olha o que ele faz com os ursos. E ele vai dar uma pirulitada na cabeça dele. Ele vai dar uma pirulitada na minha cabeça. Ele vai dar uma pirulitada na minha cabeça. Ele vai dar uma pirulitada na minha cabeça. Mas eu não vou deixar. Eu não vou deixar. Eu vou correr pra ganhar esse jogo. Eu vou correr. É! Agora só pensar pra... Oh, parecia uma cabra fazendo... É! Cadê o Baby Bobs? Ele caiu! Baby Bobs, você tá bem? Ai, eu acho que são lágrimas de crocodilo. Que esse bebê tá só fingindo. Porque eu nunca nem vi um bebê tão gigante como esse. Eu acho que isso é impossível. Ele deve ser um robô! Eu tô caindo, socorro! Oh, não! Eu não gosto dessa parte, porque você sabe que tudo que entra pela boca sai por outro lugar. Ele comeu um ursinho. Pecinhas também. Essa não, esse Baby Bobs é o pior dos piores. Essa creche do Baby Bobs do Roblox não tá com nada. Eu tenho que sair daqui, eu não posso ficar preso nesse lugar. Amiga, por que você tá aí pensando? Porque você não foi ainda, vem? Segue meus voos. Ixi, acho que ela não sabe como pular, mas eu sou quase que um... É, como é o nome daquele bicho que pula? Eu esqueci o nome, um canguru.
Ó, cuidado com ervilhas verdes. Ih, o Baby Bob's comeu ervilha. Já salvei 5 ursinhos! Ha! Isa, Isa, Isa! Super Barin, que beleza! Herói da natureza! Oh, uma super ervilha gigante! Deve ser uma ervilha de, sei lá... Ah, é claro, né? O Baby Bob's também é gigante. Então essa ervilha é super giga enorme! Hã? Ele tem ossos de plástico? Que estranho! Oxi, my God! Mas eu vou aproveitar essas pazinhas pra servir como... Ah, ele tem fábrica de ranho! É por isso que o nariz tá escorrendo o tempo todo, é fábrica de ranho! Acho que todo mundo tem uma fábrica dessa dentro do nariz, né? Porque não é possível. É só ficar frio que já... O nariz começa a escorrer, cruz credo. Aipo, aipo é bom pra saúde. Tem que comer saladinha, isso, amigo. Agora, cuidado. Vamos colocar um aipo aqui. A gente come, mas também usa de plataforma, né? Já que ele tem esse formato esquisito. Nem precisava nesse. Agora eu tenho que me equilibrar. Ai, my God, será? Consegui, consegui. Ufa, amém. Ainda bem que eu tenho você aqui comigo. Você acha que eu tô indo muito bem e que eu mereço um likeinho? Bem bonitinho. Um like, ursinho. Eba, obrigada. Eu sou Super Barin, o herói da natureza. Se você sabe a música comigo, canta aí. Isa, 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 Super Barin, que beleza. Herói da natureza. Que beleza, Dona Creuza. Eita, tem que fazer rima com tudo. E eu já esqueci. Ah, eu tô vendo bem. Eu achei que eu tinha deixado o Baby Bob's pra trás. E eu tô vendo ele ali na frente. Super giga enorme! Ai, tem mais um ursinho aqui. Beleza, já salvei 6. Eita, que maravilha! Agora sim, vai, Super Barin! Hora de derrotar esse Baby Bob's malvadão! É malvado. Não é ele que eu tenho que derrotar? Ah! Ele mandou um exército de Baby Bob's! Essa não! Olha só, tem o menino, tem a menina, tem o roxo, que eu não sei o que é. Tem o azul, tem... Ah, sim, eles são do arco-íris, ó. O roxo e o vermelho é o malvado, porque, ó, ele é o mais difícil de acertar, porque ele é o saltitante. Olha ali, ó, sempre vem uma dificuldade... Ai, dificultosa aí. Toma essa, essa, essa também. Olha isso, o exército de Baby Bob's e eu tô derrotando. É, tá, tá se achando o Papai Noel. Não é nada, nem é o Papai Noel. Eu, não é o Papai Noel. E eu consegui só mais um. Eita! Agora ele fugiu. Ele sabe que ele não pode lutar contra o Super Barin. E ele resolveu dar no pé daqui. Vamos ver. Agora que eu derrotei esse exército de coisa, eu não sei que tá tudo coisado por aqui. Ficou tudo verde. Oh, olha isso. Eu acho que eu encontrei a casa do Baby Bob's. Eu vou lá falar com a mãe dele que ele me fez enfrentar muitos desafios desafiadores. Vamos lá. Vai, Baby Bob's. Você consegue. Baby Bob's, não. Super Barin. Baby Bob's, foge daqui. Ah, faltou um ursinho pra eu achar. Poxa vida. Tem mais 2 ursos de estátua. Então parece que ele realmente quer me pegar. Essa, não. Vou aproveitar o carrinho do Baby Bob's e vou sair daqui. Então, se você gostou desse vídeo, já deixa um like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Música.